Talvez esse seja um dos vídeos mais difíceis e mais tristes que eu tenho para fazer, que eu não gostaria de fazer. Muita gente tem percebido como meu semblante mudou, como eu ando triste, como eu não sou, não estou sendo mais o mesmo. Muita gente me pergunta nos comentários: cadê o Marcos? Onde está o Marcos? Eu já respondi alguns, mas é como são milhares de pessoas, milhões até, de todo mundo, de todas as partes do mundo, elas acabam não vendo aqueles comentários específicos. E eu sei que todo vídeo que eu postar vai ter comentário perguntando do Marcos. Então eu preciso fazer esse vídeo colocando um ponto final. Confesso que eu relutei muito para fazer, eu não queria fazer esse vídeo. E só vou fazer depois que eu descobri que ele tá falando mal de mim por aí. E o que ele falou que ia me processar, ia me pôr na cadeia, que ele tinha advogado. Tinha cinco advogados e processar você, porque você, se você não der o dinheiro dele. O dinheiro da vaquinha, que a gente pegou para ajudar ele, para ajudar na saúde dele, da Isso. Serena, ele falou isso. Ele disse, não, eu quero o meu dinheiro, que eu tenho mais. Eu ganhei só do Alex, ele me depositou para mim 250 mil reais. Eu depositei para ele isso? É. Não, nunca depositei isso para ele. Foi o que ele disse. Que tinha ganho com você. Meu Deus do céu. E que o dono do vídeo Ah. deu para ele 300 mil reais Nossa, ele tá rico então? por ele ter deixado, pelo que ele fez por você. Ele fez por mim? É. Não foi eu que fiz por ele? É. Agora eu não sei, será que é verdade? Será, seu Aércio? Não Acho que. sei. Não sei também, não. Será que ele tá com todo esse É dinheiro? dinheiro pra caramba. Pô, é meio milhão. 200 mil, mais 300 não sei quem, é meio milhão. Então falei pra ele, falei, então você tá bem, né? Tá bem pra caramba. Na verdade, o que ele tem é só. Aí. Ele tem. Ah, pode continuar. E agora, quer dizer, que agora você deu pra ele, foi, parece que não chegou a 200 mil. 55 mil, que foi o dinheiro da vaquinha que sobrou. Ele disse que tinha tudo, não, ele. tava rico pra caramba. Ele tem 55 mil que não era nem pra eu ter dado pra ele, era o dinheiro da vaquinha. Que aquela dona de casa pegou os 10 centavos que ela tinha, R$ 1, R$ 2, ajudou ele na esperança de mudar a vida dele. Então, Entendeu? Alex, você vai me desculpar. Então ele vai morrer na cachaça e ele vai morrer nas drogas. Porque é o caminho que ele segue, né? É o caminho que ele quer, porque eu quero o caminho do bem. Sim. Tô Nós feliz. todos, né? É, nós todos. Agora ele passa da vida. Não quero nem saber dele, nem se ele é mais novo, se ele é mais velho, se ele tá bem, se ele não tá bem, se ele tá doente. Para mim, eu não quero saber dele nem como um amigo. Não quero ele na porta da minha casa. Isso não foi só para o seu Laércio, não. Ele falou para diversas pessoas que se eu for lá e falar, você pode falar o que você está falando gravando, elas vão falar. Tem muita gente que ele saiu falando mal. Eu não sei o que aconteceu com ele, mas acredito que, na verdade, eu até sei o que aconteceu com ele. E é isso que eu vou explicar. Mas eu não consigo me conformar que isso aconteceu com ele. Desde o começo eu falava pro Marcos: Marcos, você vai sair do anonimato, você vai ficar conhecido, as pessoas vão te reconhecer na rua. Não deixa isso subir sua cabeça, pelo amor de Deus. Não, eu sou humilde, jamais isso vai acontecer comigo, coisa e tal. Hoje vem conversas para mim do Marcos falando que tá milionário, que comprou uma casa, que o YouTube paga não sei quanto para ele por mês. E não é nada disso. Todo o dinheiro que o Marcos tem foi através de vocês, por causa da vaquinha que eu fiz e vocês confiaram em mim. E até por isso eu devo uma satisfação a vocês, porque se tem uma coisa que vale nesse mundo é o nosso nome. Mais do que qualquer bem, é a nossa palavra. E eu sei que minha palavra vale ouro e o meu papo não faz curva. O Marcos, no começo, no primeiro vídeo, ele fala: aqui é papo de homem, meu papo aqui eu não deixo rastro, quem deixa rastro é cobra, meu papo é reto, eu não deixo pegadas. Tem nada que me acusa, sabe? Você não deve nada para Não ninguém. tenho rabo preso, pode me montar na rede social, Olha que milhões de pessoas vão te ver, mostrar cara. minha cara para todo mundo, que eu sou um homem que onde eu passo, Você é benquisto. eu deixo pegada, não deixo rastro, quem deixa rastro é cobra. Ele tá deixando muitas pegadas. Começa por aí. Vamos lá no início. No primeiro vídeo. Olha o que ele falou. Eu falo quatro idiomas. Sou músico profissional, bacharel em teologia. Seu Vivi oito sério? anos na Bolívia, Santa Cruz de La Sierra. Fui criado no seminário de padre.
padre franciscano. Regi coral com 278 vozes. Toquei na Orquestra Sinfônica de Sorocaba. Caraca. Perdi tudo na vida, mas a minha dignidade eu não perdi. Sinceramente, nunca vi o Marcos falar nenhum idioma. Nenhum. A única vez que eu tive oportunidade foi um porteiro do prédio que fala inglês. Eu falei, fala com ele aí, Marcão. Ele não falou. O cara falando inglês com ele, ele desconversou. Diz ser músico profissional. Não estou desmentindo ele, pode até que seja mesmo. Dei um teclado pra ele e falei assim, Marcos, vai ser muito legal você tocar pras pessoas verem. Cara, isso vai ser um negócio top. Eu quero ver você tocar. Fui lá, dei um teclado pra ele, meu de infância, que meu pai me deu de presente. Tá aqui, ó. Toca uma música aí pra mim ver, Marcos. Não precisa nem ser gravando, deixa eu só ver só. Não tocou. Ele falou que estava enferrujado, que não conseguia tocar agora, que não sei o quê. Eu acredito assim, quem é profissional de verdade, não sei o quê, consegue tocar, nem que for do ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Mas pode ser que esteja mesmo, isso daí eu não vou nem entrar em pauta. Ele disse que ele tinha 3 netos, as pessoas me perguntam sobre os netos dele, nunca vi nenhum. Pedi pra ele mostrar em foto pra mim, porque ele falou que não queria mostrar os netos pra não expor eles. E eu super concordo, são crianças que não estariam nem perto dele e tal. E ele expor assim seria complicado, sem o aval do tutor, essas coisas. Concordo. Mas eu falei assim, cara, me mostra uma foto aqui pra eu ver, né? Como é que é seus netinhos, fiquei curioso. Falou que ia tentar conseguir as fotos com não sei quem, nunca vi. Mas não sou eu que estava aqui para julgá-lo. Eu fiz tudo de bom coração. Falei, cara, seu passado pra mim não me interessa. Te vi nessa situação na rua, te vi como é que você está, quero te ajudar. Até porque se eu for ficar pesquisando o passado de morador de rua, a gente não ajuda ninguém. 99% que estão nas ruas fez alguma coisa pra família, brigou, foi preso, usou droga, alguma coisa eles fizeram pra estar na rua. Me desculpa, mas é verdade. Eu tô na rua todos os dias e eu vejo isso. Claro que vai ter aquele 1% que foi, deu azar na vida e caiu lá. Mas é difícil. Então a gente faz o quê? A gente ajuda na esperança que a pessoa vá mudar. Que a pessoa vai evoluir. Que ela precisa de uma segunda chance. Todo mundo merece uma segunda chance. Então eu falava pro Marcos, Marcos, eu não quero saber do seu passado, vamos bola pra frente, vamos te ajudar da melhor forma possível, vamos alugar uma casa pra você. E fizemos isso. Fizemos a vaquinha, que arrecadou mais de 100 mil reais. Desde o começo da vaquinha, ele falava, olha, 20 mil pra mim tá bom, com 20 mil eu resolvo minha vida. E esse foi o meu maior erro. Eu deveria ter fechado a vaquinha no 20 mil, deveria ter pago 2 anos de aluguel pra ele, comprado alguns móveis e vida que segue. Como eu peguei um carinho por ele de um pai. Falei, deixa rolar, Marcos, quanto mais melhor. E ele falava pra mim, não, o que se render aí, você pode pegar uma comissão pra você. Eu falei, cara, eu não quero nada. Eu não faço vaquinha, nenhuma vaquinha, eu não pego um real de ninguém. Eu não preciso de dinheiro, eu faço isso pra ajudar as pessoas. E eu deixei. Falei, vamos deixar, porque quanto mais a gente conseguir, talvez a gente consiga comprar um terreno, consiga comprar uma casa pra você. Chegamos aos 100 mil. Quando bateu 100 mil, eu falei, Marcos, quer comprar uma casa em Guaianazes, São Miguel, um bairro mais afastado? Talvez ali a gente consiga comprar por 100 mil. Como você comprar um terreno e construir uma casa? Não sei. Ele falou pra mim que não, que ele preferia morar no bairro que ele se encontra há 8 anos, que é o Tatuapé. 100 mil no Tatuapé, você não compra nada. Quem conhece a região sabe. Tatuapé, na área Franco Moca, 100 mil você não compra nada. A opção então foi alugar. Alugamos para ele uma casa. E aí começou alguns problemas, né, que eu fiquei descobrindo depois. Eu aluguei a casa no meu nome, porque ele não tinha nome para alugar na época, não tinha como comprovar renda. Então eu falei, Marcos, pode deixar o alugo, não tem problema. Aluguei, paguei. Tudo antes de fechar a vaquinha, eu fui pagando com meu dinheiro, depois a gente descontaria. Paguei a casa e seguimos lá para fazer o contrato, tudo. E eu paguei 1 ano de aluguel com rescisão de contrato de 1 ano. Caso ele mude de ideia, caso eu queira sair da casa,
um ano ele pode sair. Então eu paguei um ano. O contrato é de 2 anos e meio. Se o Marcos, quando dá um ano e um mês, ele não pagar, suja meu nome. O meu erro foi esse, eu deveria ter colocado 2 anos e meio de aluguel e finalizava o contrato. Mas agora eu tô até nisso, preso a ele. Se ele não pagar, suja meu nome. Então se ele não pagar com um ano e um mês, eu pago o aluguel com o meu dinheiro e tenho que pedir a casa para não sujar meu nome. Mas enfim, desde que a gente alugou a casa, ele pede o dinheiro da vaquinha. E eu falei, eu não vou dar o dinheiro da vaquinha na sua mão enquanto a gente não fizer tudo por você. Depois, quando sobrar, beleza, eu te dou. Sem problemas, apesar de não ser correto. Porque a vaquinha foi feita única e exclusivamente para ajudar na vida dele, tanto na financeira quanto na saúde. Mas vamos lá, falei para ele segurar, compramos para ele compramos para ele guarda-roupa, compramos para ele máquina de lavar, armário de cozinha, compramos fogão, botijão de gás, compramos máquina de costura, liquidificador, ferro, compramos tudo, lençóis, tudo. A cama a gente não comprou, porque através do meu nome, de parcerias, eu consegui uma cama de doação para ele novinha. Tapete, fui eu que dei para ele o meu, que eu tinha na minha casa, que ele falou que amava muito. Estante, eu que dei para ele também. Levei ele na minha casa, no Jardim Robrô, nunca fiz isso com ninguém. Levei ele lá, na onde eu nasci. Abri as portas para ele. Óculos dele, não foi com o dinheiro da vaquinha. Exames de vista dele, que foi o mais top que ele fez na vida dele, o próprio fala no vídeo. Não foi com o dinheiro da vaquinha. Foi parcerias que eu consegui e fui lá e fiz para ele. Tudo eu fazia para não mexer no dinheiro da vaquinha dele, para ele ter um dinheirinho para viver o resto da vida dele. Depois que eu viajei e voltei, começou a ficar estranho comigo. Ele me mandava áudios com a voz embargada, enrolada. Ai, posso me desempregado? Pelo amor de Deus. Ai, tá adorando. E aí vocês entendem quando vocês quiserem o que ele estava fazendo. Não vai ser eu aqui que eu vou citar. Diz ele pra mim que tomou muito diazepam e aí ele ficou meio grogue. Aquela história, você finge que me engana e eu finge que acredito. Mas enfim, tentamos conversar com ele. Conversei com ele e falei, Marcos, se você tiver algum problema na sua vida, eu sou seu amigo, senta aqui comigo e conversa. Se você tem algum vício, se você tem alguma coisa, você quer passar num psicólogo, qualquer coisa, eu consigo pra você. Não precisa nem mexer no dinheiro da vaquinha, eu consigo pra você. Não, não quero. Tá bem assim, tô legal. Fica tranquilo. Até que ele começou a pressionar muito pelo dinheiro. Falou pro Miguelzinho que dinheiro, o dinheiro dele era dinheiro na conta dele, que tava comigo e ele não concordava. O Miguelzinho me contou depois. Falou com outras pessoas que eu não vou citar o nome, só vou citar o nome do Miguelzinho. E o do Laércio, que eram os mais, né, próximos da gente, que andava todo dia junto. Mas muitas outras pessoas têm vídeo delas falando o que o Marcos falou para elas, falando que eu estava com o dinheiro dele, que eu estava enrolando ele, que eu não queria dar o dinheiro para ele, que eu era malandro, que eu ficava fazendo vídeo com ele para enrolar e ficava com o dinheiro gastando, viajando com o dinheiro dele, sendo que o dinheiro no final não era nem dele, era de vocês. Vocês doaram para eu organizar a vida dele. Meu maior erro foi não ter chegado e falado assim, ó, o seguinte, e eu faço isso com todos, mas eu não fiz com ele, é o seguinte, o dinheiro da vaquinha é pra vaquinha, não vou dar dinheiro na sua mão, concorda? Concordo, então a gente faz, o dinheiro da vaquinha é pra ajudar você na sua saúde, é pra ajudar você na sua vida financeira, é pra organizar você, não darei dinheiro na sua mão, concorda? Concordo, deveríamos ter seguido assim, mas por ter me apegado tanto a ele, eu cometi esse erro assim. Então eu falei, tá bom, o dinheiro é seu, Marcos. Te darei aqui o seu dinheiro. Foi o dia que a gente foi na casa dele e fez aquele vídeo. Pra não queimá-lo, eu falei, Marcos, fala aí, quando você quiser falar aí, qual que é seus motivos e tal. E ele falou que estava cansado de gravar, que não aguentava mais essa vida, que ele já tinha 66 anos, sendo que no primeiro vídeo ele fala que tem 62, tudo bem. Enfim, naquele vídeo, se você perceber,
Ele tá assim, não é porque ele tá triste. Entendedores entenderão. Mas enfim. Ali, eu ia dar um ponto final e ia continuar assim, indo na casa dele, visitar ele, visitar a Serena, mesmo sabendo de tudo isso. Eu ia continuar lá, dando apoio principalmente pela Serena, que eu peguei um carinho enorme pra cachorrinha. Mas foi eu dar o dinheiro na mão dele e ele mudou completamente. Eu mandei uma mensagem de feliz aniversário pra ele. Primeiro, quando eu depositei o dinheiro, ele falou: caramba, agora eu te considero bastante mesmo. Quer dizer que antes eu tinha seu respeito, antes você tinha meu respeito e agora você tem muito mais. Sendo que então antes eu não tinha o respeito dele, depois de tudo que eu fiz. Eu tive que dar o dinheiro na mão dele pra eu ter o respeito dele. Relevei. Falei: Marcos, parabéns, feliz aniversário, coisa e tal, não sei o quê. Nem me respondeu. Nada. Depois disso, ele nunca me chamou pra ir na casa dele. Ele nunca falou mais comigo. Ele viu eu, Miguel e a Nay no carro e ele tava subindo de bicicleta. O carro tá aqui, a bicicleta tá aqui, ó, pra vocês entenderem. Ele tava subindo. Quando ele viu o carro, ele parou, olhou pro carro, fingiu que não viu. De vez ele continuou o trajeto dele que ele tava indo e passar na frente do carro, ele virou por trás do carro, mudou a calçada e foi embora, fingindo que não viu. Tenho provas do Miguel e da Nayara também, que estavam no carro na hora. Sem contar que ele falou besteiras com um monte de gente que eu não vou citar nome, porque eu não quero falar dessas pessoas. Ele falou merda pra muita gente. Então eu vou falar só de mim. Ele começou a falar mal de mim depois que ele pegou a vaquinha, falando que, pra pessoas que eu contratei recentemente, vamos colocar assim: ah, você tá indo trabalhar com o Alex? Toma cuidado, porque ele vai querer gravar que não sei o que todo dia. Você não vai ter vida, você não vai ter paz. Falando essas besteiras pra pessoa. E a pessoa falou assim: não, pode ficar tranquilo que da minha vida eu cuido. Tá super feliz com a gente, obrigado. E sendo que quando ele gravava, cara, ele nunca teve que vir pra cá. Eu sempre buscava ele. Buscava ele na porta, deixava ele na porta. Eu acho que eu fiz até um erro com meus próprios funcionários, porque eu nunca fiz isso por nenhum dos meus funcionários. Mas por ele eu fazia. Mas não por causa que ele era meu funcionário, era porque eu tinha o carinho dele como um pai. Então ele nunca se cansou. Quem andava cansado era eu, que tinha que pegar ele, levar lá no dentista, levar não sei na onde, vai pra cá, vai pra lá. Então o problema dele nunca foi cansaço. O problema dele nunca foi doença, porque ele recusou todos os tratamentos. Antes, tem aqui o vídeo, antes de dar o dinheiro pra ele, eu perguntei isso daqui. Coisas totalmente diferentes. Você vai querer levar a Serena no retorno da veterinária ou não? Ou cancelar o Alex? Esquece o resto. Aqui é só prestação de conta do que foi tudo feito e do que a gente tá passando pro Marcos, né, Marcos? Isso. Tudo que tá feito tem nota e vai ser guardado sempre no Drive, no link lá. Aqui é todo o que a gente gastou com a casa dele, com ele. Tem todas as notas, depósito de aluguel. O depósito de aluguel, Marcos, pra te deixar claro, um ano, tá? Sim. Tá sendo segurado aqui um ano, vai pagando lá pra eles, tá bom? E aí a partir de um ano você continua pagando. Não vou mudar meu nome, vou deixar lá no meu nome, você pode continuar usando lá, não tem problema. Eu sou, a casa está no meu nome, porque na época ele não tinha, como é que fala? Comprovante de renda. Exatamente, comprovante de renda. Então tá no meu nome, continua no meu nome, não tem problema algum. Foi gasto, a vaquinha dele arrecadou R$103.943,79, mas a vaquinha tem, o site da vaquinha tem impostos, né? Então eles cobram 6,5% e eles cobram também por cada doação. E cada doação eles cobram também aqui. Se 50 pessoas doou, eles cobram também pela doação e também cobra R$5 por saque. Então a gente sacou uma vez. No total, Marcos, ficou R$94.098,44. Que você teve da vaquinha. Sim. Depois que a gente gastou tudo, comprou tudo, mobiliou sua casa, pagou o aluguel, sobrou R$55.861,36. É isso que você tem. Exato. Certo? Tá. Ciente? Concorda com tudo? Ok? Absolutamente. Então tá isso. Combinado? Tudo certo? Fechou. Tá, o Pix quer na sua conta ainda hoje, certo, meu amigo? Tem que, não hoje, amanhã, porque como a gente vai gravar na rua, tem limite até as 8 horas da noite. No máximo amanhã tá, porque a gente vai gravar na rua ainda, mas no máximo amanhã eu tiro foto. Mas a caixa comeu uma quantia curta? A caixa dá, 2.500 sim. Os 50 que depois das 8 a gente não consegue. Mas os 50 da manhã cai, fechou? Tá bom, então é isso, fechou, cuida bem, cuidado pra não fazer besteira.
Não vou te decepcionar. Então ele recusou todos os tipos de tratamento. Ele recusou tudo. Tudo. Todo tipo de tratamento dele pra Serena. Tinha conseguido dentista pra ele colocar implante. Um tratamento dentário é mais de 30 mil pra colocar implante. Pra colocar dente branquinho assim igual o meu. Ele não quis. Não quis voltar com a Serena no veterinário. Que também o veterinário é meu amigo e não tava cobrando nada pra ele. Uma consulta de veterinário, remédio, é tudo caro. O Alex deu tudo pra ele. Ele não quis. Então assim, gente, pra finalizar, acho que eu fui claro. O Marcos quer seguir a vida dele do jeito dele. E ele vai seguir. Vai ter consequências lá na frente? O dinheiro vai acabar? Torço que não, de coração. Que ele saiba administrar esse dinheiro, que ele faça suas bolsas, faça suas coisas e venda muito. E seja feliz. Não desejo mal dele. Eu fico triste por ele ter falado mal de mim. Em nenhum momento aqui eu estou falando mal dele. Estou falando a verdade. Coisas que aconteceram mesmo. Estou deixando de falar muitas outras. Porque eu não quero queimar ele. Não é minha intenção. De verdade. Se você vê ele na rua, cumprimenta, brinca com ele. Talvez ele precise desse apoio moral. Não é isso que eu quero aqui. Eu quero deixar claro que o que ele anda falando não é verdade. Eu quero deixar claro que não fui eu que abandonei ele. Eu quero deixar claro que é ele que escolheu sair e falar mal. Então é isso. Quando vocês falarem, eu tô com saudade do Marcos, não sei o quê, a culpa não foi minha. Também tô. Também queria ter ele por perto. Eu tinha grandes planos pra ele, inclusive pra viajar até pra fora do Brasil. Fazer conteúdo com ele lá fora, levando ele a primeira vez na neve, fazendo muita coisa. Assim ele não quis. Ele quis continuar com a vida dele igual ele tinha antes de me conhecer. Solto, livre, fazendo o que ele quer. Onde ele quer, na hora que ele quer, não importa se é meio dia, se é 2 horas, se é 4 horas. Que ele siga assim. Mas do fundo do coração, espero que ele não caia de novo. Eu vou ficar na torcida. E Marcos, o canal tá aberto. Você tem total direito de resposta. Você tem meu telefone. Se você quiser fazer um vídeo falando da sua versão, eu faço até um ao vivo. Pra você falar que não teve edição. Fiz tudo o que eu podia, tratei ele como pai. Mas agora sim, essa é a primeira e última vez que eu falo dele. Coloca uma pedra em cima, seguimos em frente. Porque no mundo tem muita gente pra se ajudar. E tem muita gente que eu sei que vai dar valor de verdade. Obrigado a todos que contribuíram na vaquinha dele. Obrigado a todos que comentaram. Desculpa pra quem se decepcionou. Mas infelizmente não depende de mim. Vou continuar fazendo bem por aí. Vamos se decepcionar muitas vezes ainda. Mas vez ou outra a gente vai acertar. Porque não tá estampado na cara da pessoa. Bom caráter, mau caráter, caráter duvidável. Então a gente vai fazendo bem. Uma frase me tocou muito. Um rapaz me parou no mercado e falou assim: Alex, não fica triste porque você ajuda as pessoas e elas não retribuem e elas dão mancada. Você não tá ajudando a pessoa em carne. Quando você ajuda a pessoa, você tá ajudando o Espírito Santo que habita dentro dela. Você tá fazendo bem pro espírito dela. O que o corpo carnal dela faz não compete a você. Você já fez o bem e pronto. E foi isso que eu levo do Marcos. Levo os momentos felizes, levo os momentos legais. Se precisar de mim ainda, ajudo. Mas, infelizmente, o corpo carnal dele não representa o espírito dele. Então, assim, a gente se pega que a gente fez o bem. O que ele vai fazer com o bem que foi feito por ele, se ele vai retribuir de outra forma, aí não compete mais a mim. Valeu, pessoal, vamos continuar fazendo bem, sem desanimar nunca. Tchau!